Então bora lá então, sabe, essa vez aqui de cabeça. E olha que bonitinho que vai ficar. Ó, ó, 6 vezes 6, 36, professor, é muito fácil. É muito fácil. Agora o que você vai fazer? Ó, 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 ó. E o 6 você vai pôr no último. Ó, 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 ó. E agora o que você vai fazer? Só acrescentar com 9. Só isso, professor! Só. Ó, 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 ó. E olha que bonitinho que ficou. Curtiu essa dica? Segue o nosso perfil e bora estudar. Então bora lá então, já fez isso aqui de cabeça? Olha, que legal. 2 vezes 9, 18. Professor, é muito fácil. É, muito fácil. 3 vezes 99. Professor, agora fica difícil. Calma, aluno. Ó, ó, ó. 3 vezes 9, não é 27. Ah, professor, aí é fácil. E quantos 9 tem aqui? 1. Taca lá. Só isso, professor. Só, ó, ó. 4 vezes 9, 30. E 6, quantos 9 tem aqui? 2, professor. Taca lá. Professor, então é só pegar 6 vezes 9. Isso aí, dá 50. E 4, deixa um espaço no meio. E quantos 9? 1, 2, 3, 4, 5. Taca lá. 1, 2, 3. Professor, isso é muito legal. Curte essa dica? Segue o nosso perfil e bora estudar. Então bora lá então. Mais uma diquinha maneira da tabuada do 6. Professor, eu tô vendo tudo 5. Ó, aluno, segue aqui o raciocínio. Vamos fazer a tabuada do 5 primeiro. 5 é muito... Professor! Muito fácil a tabuada do 5. Pois é, aluno. Por isso que a gente vai começar por ela. Como que é a tabuada do 5? É sempre de 5 e 5. Ou, se você ainda preferir, é sempre 0, 5, 0, 5, 0, 5. E assim vai. E depois você põe, ó. 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4. O que você preferir. Aí agora, olha o macetezinho maneiro. O que você vai fazer agora? Você vai pegar todos os números e somar com esse daqui. Como assim, professor? Não tem que entender nada. Ó, ó. 5 mais 1, 6. 10 mais 2, 12. 15 mais 3, 18. 24. 30. 36. 42. 48. E o nosso 54. Curte essa dica? Tabuada do 6. Segue o nosso perfil e bora estudar. Então bora lá então. Mais uma dica, um macetezinho maneiro. Tabuada do 3, muito legal. Você vai fazer um jogo da velha. Professor, pra mim isso é uma hashtag. Pra aluno, jogo da velha. O que você vai fazer? Você começa aqui, ó. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9. Praticamente já terminou. E agora você vai fazer assim, ó, na horizontal. 0, 0, 0. 1, 1, 1. 2, 2, 2. E aí, se você já percebeu, aluno, isso aqui é a tabuada do 1. 3 vezes 1, 3 vezes 2, vezes 3, vezes 4, 5, 6, 7, 8, 9. Curtiu essa dica? Segue o nosso perfil e bora estudar. Então bora lá então, sabe resolver isso daqui? Ó, ó, dica da tabuada do 9, hein? Como é que a gente faz a tabuada do 9? Você começa com aqueles dois mais fáceis, 990 e 99, beleza? E agora é só fazer de 0 a 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e o 9 que já tá lá. E agora você vai subindo, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9 que lá e já acabou. Professor, no meio! É só pôr 9. 9, 9, 9, 9, 9, 9, adivinha? 9! Isso mesmo! Curtiu essa dica? Segue o nosso perfil e bora estudar! Então bora lá então, sabe aquela dica marota do tabuado 19? Essa aqui já não é tão conhecida, hein? Mas como que a gente faz as tabuadas? A gente sempre começa com as duas mais fáceis. Que é 190, que é 19 vezes 10, é só pôr um zero, fácil. E 19 vezes 1. E agora o que você vai fazer? Você vai acrescentar de 0 a 9. Como assim, professor? Ó, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e o 9 que tá lá. E agora você vai fazer de 2 em 3. Como assim, professor? Ó, ó, 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13... 15, 17 e o 19 que já está lá. Curtiu essa dica? Segue nosso perfil e bora estudar!